Graça e paz, amados irmãos e irmãs, estamos aqui no segundo dia da campanha Mudança de Vida, né? Combatendo a depressão. No primeiro dia foi extremamente impactante. Eu pego um testemunho de uma irmã, Jussara, que ela mora aqui em outro município do Rio de Janeiro. Uma senhora de idade, está com depressão. Ela ouviu o primeiro dia desta campanha, tô totalmente arrepiado, se sentiu bem, se sentiu em paz, glórias a Deus, glórias a Deus, glórias, glórias, glórias a Deus. Eu fico extremamente feliz porque é a palavra de Deus que está chegando até você de uma forma clara, de uma forma inspiradora, porque na verdade não somos médicos, não somos... Deus me perdoe o que eu vou falar, mas não adivinhamos. Na verdade, levamos a palavra de Deus até você. A palavra do jeito que ela está escrita na Bíblia. Aqui a gente não inventa nada. O projeto é assim. O projeto ele vem conquistando vidas, atraindo pessoas, porque o nosso jeito é simples. Como Jesus foi. Jesus nasceu na condição de rei e nasceu na pobreza. Não teve luxo, não teve coroa, não teve nada. Simples. E voltando aqui ao tema de combatendo a depressão, né, mudança de vida. A verdade, isso tudo aqui é uma questão de atitude. Ou você tem atitude para largar esta síndrome, essa coisa do mal, porque isso para mim é maligno. A depressão é maligna. A atitude de você aceitar a palavra de Deus, aceitar Deus como seu único, exclusivo Salvador. E eu creio tremendamente, mas eu creio que Deus vai mudar a sua vida. Deus vai mudar a sua história. O projeto, ele é agraciado por Deus. Não é o Márcio não é nada, eu sou apenas um soldado aqui. Aqui não tem pastor, não tem bispo, não tem nada. O projeto é uma obra de Deus, assim, a obra ela nasceu, ele colocou no meu coração, eu inspirei a fazê-lo, a fazer essa obra, e essa obra ela é tocada por ele. Eu apenas aqui sigo as instruções, e assim, e o projeto ele vem conquistando a confiança por esse jeito, um jeito simples de agir, de ser. Eu queria aproveitar também esse momento, a irmã Shirley, né? A irmã Shirley, que também mandou dizendo: nossa, a palavra foi extremamente impactante. Olha que nós temos uma campanha em paralelo, que é a campanha da atitude, a palavra que está trazendo a transformação para o ano de 2017, e logo em seguida entrou este primeiro dia da campanha Mudança de Vida, e ela falou assim: meu Deus, eu vou ouvir todas as orações porque eu não tenho esse mal, mas as palavras são edificantes. A depressão pode ser vivida em muitos níveis e por muitas razões diferentes. Raramente é fácil sair de uma depressão e nunca é fácil lidar com alguém que tenha depressão. Pode ser uma situação muito deprimente. Já estou deixando você deprimido? Deixe. De qualquer forma, perdão, de qualquer forma, existe uma diferença entre estar deprimido e viver em depressão. Entretanto, viver em depressão... Oh, aleluia! Eu sinto a presença de Deus. Entretanto, viver em depressão, começar quando alguém não é capaz de lidar com uma circunstância que acabou ou deixando ou a deixando deprimido ou a deprimida. A depressão é fruto de algo profundo. Fique calmo, enfrente a Deus e deixe Ele ser o seu conselheiro a partir de agora, a partir de sempre. De agora e sempre. Que esta palavra de hoje seja edificada, seja uma palavra que possa de fato mudar a sua vida. Iremos meditar no livro de Salmos, capítulo 88, versículos de 1 a 5. O salmista, ele neste momento, né, que é a lamentação de um atribulado,
ele começa assim: Ó Senhor Deus da minha salvação, dia e noite clamo diante de ti. Chegue a tua presença a minha oração. Inclina os ouvidos ao meu clamor, pois a minha alma está farta de males. De males. E a minha vida já está à beira da morte. Sou um contado. Aleluia, aleluia. Eu gostaria de repetir esse versículo 3 que diz: Pois a minha alma está farta de males. E a minha vida já está à beira da morte. Neste exato momento você tem esse sentimento de estar na beira da morte. Mas não pense assim. Essa palavra está vindo aqui para mudar os planos de vida que Deus tem para você mesmo. Sou contado com os que baixam a cova. Sou como um homem sem força, atirado entre os mortos, como os feridos de morte, que já jazem na sepultura, dos quais já não te lembras, são desesperados de tuas mãos. Aleluia. Eu peço perdão, mas eu vou repetir esse versículo 5, que diz assim: Atirado entre os mortos, como os feridos de morte, que jazem na sepultura, dos quais já não te lembras, são desamparados de tuas mãos. Amém. Glória a Deus. Glória a Deus. Neste exato momento eu sinto que eu preciso falar isso para você. Se você fortalecer a palavra depressão na sua vida, cada vez vai ficar mais difícil. Quando você ter esse sentimento, quando você sentir esse medo, quando você sentir a beira da morte, diz: Senhor, livra-me desses cárceres. A palavra tem poder e neste exato momento você tem que decretar vitórias para a sua vida. Nos versículos de 1 a 2, ó Senhor Deus da minha salvação, clamo diante a ti. Em meio à dura realidade de um coração ferido e atribulado, o salmista não deixa de orar. Oh, aleluia! É a palavra-chave. O salmista não deixa de orar. Quantas vezes, meu irmão, minha irmã, você perde tempo em procurar a resposta? Por que eu tenho depressão? Por que eu estou nisso? Por que eu acabo me amarrando às pessoas? Por que eu não consigo me livrar delas? Porque você não dedica o seu tempo à oração. Você está vivendo no meio de uma guerra, numa batalha espiritual em que o momento-chave, a palavra-chave, o sentimento-chave, a obrigação-chave é orar diante a Deus. No versículo 3, pois a minha alma está farta de males. Pois a minha alma está farta de males. Males pode se referir a uma prolongada enfermidade física ou emocional, o que estaria levando à morte. Sheol, em latim. Isso é verdade. Males pode se referir a uma prolongada enfermidade física ou emocional que estaria levando à morte. É por isso que você sente, meu irmão, minha irmã, esse sentimento de morte. Os sonhos cada vez são terríveis. Os pesadelos te atormentam. Você tem medo de dormir e fisicamente você fica cansado. Você abre porta para todas as enfermidades quando você não confia no plano de Deus, quando você não prostra no chão, você não ora, você não clama, você não chora. Você precisa crer, você precisa acreditar que a sua palavra tem poder e neste momento de enfermidade, neste momento de sentimento de morte, você precisa orar e clamar a Deus para te libertar deste cárcere.
continuando aqui nessa reflexão final, né, dos versículos 4 e 5. Sou contado com os que baixam a cova. Esses versos revelam o sentimento de abandono que o ser humano pode desenvolver diante da morte, mesmo quando se tem uma esperança eterna. Quando mesmo tem a esperança eterna, e neste momento eu digo e afirmo para você, Deus está te dando a oportunidade de você largar, de você não ter mais depressão, você não ser mais deprimido. Deus está brotando a esperança a partir de agora, a partir deste momento na sua vida. Curvem a cabeça. Pai amado, bendito. Hoje a palavra-chave, meu Pai, foi que diante de todas as tribulações, diante de todas as enfermidades, diante de tudo, meu Pai, não pode deixar de orar. Você que está aí, neste momento, trancado no quarto em secreto com Deus, ponha-se no chão, dobre o joelho, curva a cabeça e clame e ore. Porque esse sentimento de morte, de enfermidade, de cansaço, de perturbação mental, isso é coisa do mal. E Deus está te brotando a esperança a partir de agora, porque Ele quer mudar a sua vida. Tome essa atitude, meu irmão. Você tem a chave para mudar a sua história. Esqueça o passado, esqueça os problemas, esqueça tudo o que aconteceu na sua vida e aceite um plano novo de Deus que tem para mudar de vez a sua sorte. Aleluia, aleluia. Neste momento, pedimos ao nosso Deus, o nosso eterno Salvador, que coloque o seu exército diante do seu povo, para nos defender, para nos proteger contra a ação maligna que é essa depressão. Pegue o seu remédio e diga fervorosamente: Deus, eu não quero mais usar essa droga. Porque o próprio nome já diz remédio para remediar a sua dor. Só quem cura é Deus. Aleluia. Só quem cura é Deus. Não deixe o acaso da vida, não deixe as atribulações tirar do foco de Deus. É isso que o diabo quer. Ele quer tirar do centro de Deus para te colocar nas perturbações do mundo, mas você vai dizer não a ele. Você vai dar não a ele. Mesmo após a oração e crendo no socorro divino, você pode ter aquele sentimento de estar nas trevas, mas não está. Não está. Ore fervorosamente, porque Deus vai tocar no seu coração e vai dizer: eu estou contigo, meu filho. Eu estou contigo, meu filho. E declare agora que todas essas enfermidades, que todas essas chagas serão curadas pelo único e eterno Salvador. Eu encerro dizendo: clame a Deus pela sua vitória. Aleluia, aleluia. Assim seja, assim diz o Senhor. Graças a Deus, graças a Deus. A paz, irmão.
We'll be right back.